Salve, salve, rapaziada, o colecionador na área. Vamos fazer aqui agora um resumão sobre a festa do Dia das Crianças, esse dia que foi maravilhoso, foi um evento simplesmente fantástico, né? A gente tem que agradecer muita gente aí, primeiramente a Deus, né? E todas as pessoas que participaram de N maneiras, né? Tem vários borrachas aqui do canal também que ajudou. Então, vamos fazer esse resumo aí. Eu deixo o card aqui pra vocês sobre o vídeo, né? Do evento de 1h20, né? Foi 1h20 de evento, de filmagem, né? Foi um resumão, né? Mas foi bem legal esse Dia das Crianças, né? E contar um pouquinho dessa história, o que aconteceu, qual foi a experiência que eu adquiri, né? Estando à frente aí desse evento aí. Né? Todos os anos a gente sempre faz uma bagunça lá na comunidade, né? Então, pessoal, a gente vai lá na rua lá e se reúne e faz alguma atividade, né? Como que começou essa festa, né? O meu pai, Zoinho, né? Como eu sempre expliquei pra vocês aqui no vídeo, né? Mano, acho que eu não vou conseguir erguer a perna aqui, ó. Tem uma cicatriz da hora aqui, ó. Essa cicatriz aqui, ó, eu ganhei porque eu fiz um carrinho de rolemã. E eu sofri um acidente com esse carrinho de rolemã. E foi lindo, pai. E aí, meio que... Meu pai me ensinou a fazer um carrinho. E aí, um certo dia aleatório, eu falei, mano, vou fazer um carrinho. E olha que legal, quando eu fiz o carrinho, né, eu me emocionei. E ó, tudo que a gente faz na vida, alguém reclama, alguém critica você. E aí, eu fiz o carrinho, o pessoal, ah lá, molecão, ah lá, crianção. Ah, bobão, você tem mais idade pra isso, não. Beleza, né? O que aconteceu? Fiz uma carreta. O que aconteceu? Sofri um acidente com sucesso. E aí regacei, ranquei o tampão, bateu assim, parecia que era uma faca arrancando parte da canela. Aí beleza. Aí ficou aquele negócio o mês inteiro. Olha lá, bobão, aí ó, tá vendo? Ó, você tem idade mais pra isso não, não sei o que, não sei o que. Rapaz, mas eu sou sagitariano, pai. Sagitariano consegue transformar desgraça em glória, né? E aí, depois daquele dia, eu fiz 12 carrinhos, né? E aí a gente fez um evento, né? Aí a rapaziada, né, do Birula, Dona Ângela, G, Lolo, todo mundo, também abraçou a causa, né? E tipo, o que já era uma festinha simples, acabou virando um evento, né? E aí, como meu pai, ele me ensinou essa parte de fazer um carrinho, de rolemã, de produzir, tudo mais, né? Quero agradecer ao Pinguinho, ao Ilharão, né? Toda a rapaziada que me ajudou aí nos primeiros projetos dos carrinhos, né? Não tem vídeo, né? A gente chegou a fazer um evento lá na pandemia. Só que eu achei não coerente postar, porque nós estávamos no auge da pandemia, mas a gente acabou fazendo o evento, né? Teve doce, bala, pirulito, chiclete e salgadinho, o evento aconteceu do mesmo jeito, né? E entra a parte do seu Luiz, o Ticão, né? Que o seu Luiz, todos os dias das crianças, ele pegava e como é que fala? E fazia, como é que fala, algodão doce, dava bala, chiclete, pirulito, saquinho de doce pra molecada, né? E aí eu lembro uma vez, assim, que ele pegou e falou assim, que ele tomou um prejuízo de R$300, e aí, se eu não me engano, acho que tinha quebrado o negócio lá de fazer algodão doce, aí tinha ficado R$300. Aí eu falei, tipo, na época eu era criança, assim, mas moleque, eu falei, ah, mas compensa você... Você comprar, você gastar esse dinheiro com isso. Aí ele falou um negócio assim pra mim que eu nunca esqueci, porque tipo, ele falou, meu, a gente tem que trabalhar porque é preciso fazer isso. Independente de como vai ser, a gente precisa fazer isso. Então, tipo, eu também tomo isso como uma experiência de vida. Existem coisas que a gente precisa fazer, existem coisas que são caras. E a gente tem que meio que se preparar ao longo da vida pra gente poder comprar, poder consertar e ou poder fazer fluir aquela coisa naquele determinado momento. Então, tipo, meio que eu peguei essa visão, né? E aí ele falou assim, depois que eu morrer, quem é que vai fazer isso aqui? Aí, tipo, meio que a gente fica com aquele negócio, né? Cara, depois que ele morrer, quem vai fazer? Né? E aí ele morreu, quem fez? Aí nós mesmo fez, né? Os filhos dele, a comunidade de lá da rua. Então todo mundo começou a se unir, a abraçar a causa. Né? E a festa que eles iniciaram, né, a gente começou a tocar o barco. Isso que é legal, né? E, mano, aconteceu várias resenhas nisso, né? Peço pra você se inscrever no canal, deixar o seu like, porque agora eu vou falar sobre alguns momentos épicos, né? Opa, teve uma... fora os acidentes, teve mais acidentes, né? Além daqueles que eu mostrei no vídeo, só que não foram filmados. Então, tipo, eu também não podia parar muito pra ficar filmando, porque eu queria me divertir. Então, os inscritos que lute, fazer o quê? Mas foi bem legal, né? Sobre
teve uma resenha de uma senhorinha, eu não sei quem que é, ela chegou lá na comunidade, chegou lá na rua lá, e aí ela começou a pegar os docinhos, né, parecendo criança. É, cara, isso que é da hora. A mulher começou a pegar os docinhos, ó, colocar tudo dentro da sacola, ó, fazendo aquela sacolinha monstra, mano. Aí a tia que tava distribuindo o doce começou a olhar assim, falou pra neta dela, ó, vai atrás dessa mulher pra ver. A mulher tá fazendo um estoque de doce. Ô, filha, não é pra você levar os doces tudo não, esses doces das crianças, não é pra você vender esses doces não. Rapaz, a tiazinha tava dando golpe nos docinhos da molecada, pai. Quem que nunca fez isso, né, mano? Apesar que gente de idade é foda, né? Se fosse criança, não ia falar nada. Eu, quando era criança, eu ia lá, pegava um saquinho de doce, né? Eles davam. Aí eu ia lá pro final da fila, dava a volta, voltava, pegava outro saquinho de doce, né? É, cara, nós era esperto. Nós era esperto, mano. Eu não vou pro céu por causa disso? É isso mesmo? Mas eu fiz o evento pros meninos agora, tô recompensando aqueles saquinhos de doce que eu peguei a mais. Não, não vai não? Ah, tá. Bom, enfim, teve aquela aventura, as jornadas da gente ir no mercado, comprar as coisas, comprar os materiais, né? Eu mostrei algumas cenas, porque também não dava pra filmar tudo, mostrar tudo, senão o vídeo ia ficar umas 5 horas de vídeo, pra editar tudo isso aí também ia ser foda, né? Mas agradeço demais todas as pessoas que ajudou. E uma das experiências que eu obtive, teve muitas pessoas que ajudaram, com 5, com 10, com 100, com 200, com 30, com 50, né, e isso que é legal, né, e a maior experiência que eu pude ver, assim, porque assim, como eu tava na linha de frente ali, administrando ali a correria pra festa, na produção dos carrinhos, dos materiais, do que faltava, bandeirinha, tinta, né, e tudo mais, né, eu vi uma coisa assim que eu falei, caramba, mano, às vezes são as pessoas que menos têm, são as que mais ajudam. Aí eu falo, caramba, mano, olha, tipo, é muito bonito isso, você vê, né, o pessoal participando, se envolvendo e mano, foi maravilhoso, né. E a festa foi, mano, foi linda, né, a criançada vibrou, né. E claro, né, as crianças dos anos 80 também vibrou mais ainda, né, porque... Tem uma molecadinha nova dessa geração que não tá muito preparada pro carrinho de rolemã. Então, tipo, tava tendo o primeiro contato agora e gostou. Então, tipo, a gente espera que o evento vá crescendo mais e mais e tudo mais, né? E aí chega a parte do lado ruim da festa, né? Ali eu tomei dois prejuízos, né? Três prejuízos. O primeiro prejuízo foi o da minha câmera do meu celular. Não sei o que aconteceu, mas a câmera do meu celular, a câmera frontal... Ela filma, mas ela não dá mais áudio. Quebrou logo eu, né? Que tô sempre fazendo os stories e tudo mais, né? E aí deu ruim nessa daí pra mim. Fiquei nesse prejuízo do celular. O segundo prejuízo é um prejuízo bem pouco, que é um carrinho número 6, né? Foi furtado, sumiu o carrinho número 6, né? Já se passou mais de 2 semanas do evento aí, ninguém sabe do carrinho, do paradeiro do carrinho número 6. De fato, alguma criança que veio de fora, de lá da comunidade, deve ter levado, ou sei lá, ninguém sabe o que aconteceu. Mas carrinho de rolemã, ele é baratinho, enfim. Mas não poderia ter sumido, né? Foram 27 carrinhos, faltou um no final do rolê, né? E esse aí tomou um prejuízo violento, que foi o tripé, né? Quem viu lá no final da rua, né? Eu coloquei lá um tripé meu, né? Um de alumínio, bonito, forte pra caramba. E eu amarrei o cartaz lá. E aí os caras não levou meu tripé, mano? Mas não, caralho, mesmo? E eu fiquei olhando, tá o peste. Aí o Tim chegou e falou pra mim, mano, era 3h30 da tarde quando eu cheguei na rua, seu tripé não tava mais lá na esquina. Falei, caralho, Tim, levaram meu tripé, mano. E o tripé era caro, mano. Eu falei, caramba. Mas, tem mais Deus pra dar do que o diabo pra tirar, né? E tomara que quem levou faça bom uso também do meu tripé, que meu tripé, pra quem não sabe, é minha ferramenta de trabalho, né? E aí eu fiquei assim, era um de alumínio bonito, rapaz. Ele tava comigo há quase 10 anos, mano. Caramba, mano, eu usava ele constantemente, aí tipo, coloquei porque ele era mais resistente. Ah, por que você não colocou um cavalete? Não colocou porque nós não tinha cavalete, não tinha nada, então vai o tripé mesmo. Sempre coloquei o tripé, amarrei, coloquei com fita, com dura. Mano, eu coloquei, amarrei com fita, as pontas, tudinho, os caras foram lá, arrancou o cartaz, jogou o cartaz lá no chão lá e levou meu tripé embora, mano. Falei, caramba, mano. E o tripé nem vale tudo isso. Quem acompanhou o vídeo
viu que eu coloquei até uns pneus na rua e tudo mais, né? Sinalizando, rua interditada, né? E aí acabou que os caras levou esse tripé, né? Mas tá bom, né? Não dá bem que o prejuízo não foi gigantesco, né? Foi, apesar que o celular também foi foda, mano. Aí quebrou as pernas. Mas Deus vai abençoando de todas as maneiras. Inclusive, é um dia que, tipo, mano, é sem palavras. Você vê todo mundo unido, todos os vizinhos ali, a comunidade, todo mundo chegando junto. A carretona, né? Tipo, no começo da festa ninguém queria andar de carreta, mano. Depois a carreta não parou de andar, mano. Foi a carreta estralando o dia todo, mano. Era só 10, 12 moleque descendo ali. Vai morrer gente, pai! Mano, graças a Deus, ninguém morreu, ninguém se acidentou, não teve acidentes graves, não teve ninguém sangrando dessa vez. Então, foi um negócio da hora, né? A última festa que nós fez, mano, vixi, Mario, o maluco cortou o dedo, sangrou, foi de sangue pra tudo quanto é lado. Faz parte do rolê, né? Foi bem legal, né? E prejuízo mesmo só teve esses aí, né? Mas teve essas resenhas aí e foi muito legal, né? Agradeço todos os vizinhos, né? Agradeço todos os membros do canal, todos os apoiadores, galera que mandou um pix pra ajudar. A gente comprou lata de tinta, compramos alimento, compramos material pra produzir o carrinho, a carreta, bandeirinha, fitinha, tinta e tudo mais. Então obrigado a todo mundo aí que apoiou. Nossas próximas festas aí lá na comunidade lá, o pessoal tá querendo fazer, pintar a rua pra Copa do Mundo. Vamos ver como é que vai fazer. E também pro final de dezembro também fazer mais um evento de carrinho de rolemã para fechar o ano com chave de ouro, né? Mas isso aí tá em andamento ainda. Beleza, galera? Ó, assista os últimos vídeos do canal. Não se esqueça de se inscrever. Deixa seu like, porque isso ajuda demais. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço. Fui!